Só me pedindo churrasco de gato e não bate cruzada, tira, Drew. Bora aí, ó. Gonzalez. Gonzalez protege, chega ali o kick, muda a marcação. Matheus joga no segundo pau, Cício doido. Tenta tacar o braço na bola. Momentos tristes aqui na tela da TVC Futuro, galera. Cachorro dormiu depois do almoço. Comeu uma galinha do Bill. E tá ali morto. Joy. Joy, tabela ali com o Mirão. Chega com na marcação, o Mirão levanta. Cício doido bateu, defende o goleirão Giovanni. Kiki Budovski, chega olho de vidro. Matheus Cabeção, verminoso. Matheus leva no braço do lado, deixa eu conseguir. Chega Manguba. Bola vai saindo ali. Tá morto não, galera, o cachorro do Rio só se fazendo. Morreu de novo. Grande discussão aqui do ataque, zaga aqui, é um pedido churrasco de gato discutindo aí com o Drew. Com o jogador da área, sobe ali o olho de vidro. Pedido churrasco de gato, apaga a luz, botando moral na casa, toma ele de mim quando é pra fora. Estamos trabalhando no nome de nosso posto de Curatá, vendendo a gasolina mais barata da região, é do nosso posto lá de Curatá. E lá no nosso posto, galera, sempre com aquela grande promoção, você abastece seu carro, sua moto e ganha cupom para concorrer moto 0 km, é do nosso posto de Curatá. E lá contamos também, galera, com a nossa cervejaria, a maior distribuidora de cerveja de toda a região. É no nosso posto, nossa cervejaria de Curatá, também contamos lá com o nosso bar. Vendendo cerveja gelada, tira gosto, ótimo atendimento, é no nosso bar. Lá no nosso posto, também contamos lá com a nossa cervejaria de Guaraciaba do Norte. Acabou o estoque do seu bar? Ligue e repõe o estoque do seu bar ligando para a nossa cervejaria de Guaraciaba do Norte. Pedido chasco de gato. Taco, tapa na bola, o árbitro marca falta. Verminoso, neblina, olho de vidro, jogando muita bola ali na zaga. Chega Manguba. Manguba tem espaço, bate no segundo pau, toca errado. Lá vem contra-ataque com o Zay, toca no meio com o Mirão. Zoy, pode bater de direita, bate cruzado. Drew afasta o perigo. Toma ele de mim, quando dá pra fora a bola vai saindo. Bola aqui agora o time do Cício Doido. Estreia dele aqui, a Fera Barrão, joga muita bola. E além da vila do futebol, vamos usar para o Candinho, o Caveirinho que é patrocinador aí da TVC Futuro e do futebol na Arena Repente. É o deputado Caveirinho, o homem forte do futebol, amador na Arena Repetidora. É o deputado Caveirinho. Cabeça de rolo, toca ali, Gonzalo, teu domínio, Macarrão. Protege, tenta o dedo ali pra cima do Renato. Joga muita bola, Fera Cu, perdeu. Manguba. Tabela ali com o Cu. Manguba deixa o Brad pra trás. Brad com toda a sua loucura. Toma ele de bicuda pra frente. Joy bateu, tira, verminoso. Cu. Bateu a bola explodindo, Joy. Kick, deixou ali para o Mirão. Mirão tenta o dedo ali pra cima do Neblina. Melhor para o Neblina. Bateu de canhota, bateu pra fora. Tá fazendo a graça, passou a vergonha, Fera Neblina. Estamos trabalhando no nome de Davi Construções de Curatá. Quer reformar ou construir? É na Davi Construções lá de Curatá. Lá fazemos aluguéis de máquinas para suas obras. É na Davi Construções de Curatá. Verminoso. Toma de chute por trás ali, verminoso, jogando muita bola. Alusão para o Eliese, lá no Rio de Janeiro. Alusão também para o Alexandre Farias. Alusão também para o Mara, Fera Mário Araújo. Kiki bateu, olha o golaço! Gol! Foi ele, Kiki Budovski, que é o nome dele. Utiliza no seu 1,02 m de altura, manda uma sapatada na branquela, ela vai morrer no furo do gol. Gotex bate cruzado. Chega aqui o Drew, botando moral na casa, defende o goleirão Giovanni. Cu. Macarrão. Macarrão, chuta ali a bola, esse no Mirão. 2-0, 2-0. Neblina.
Iblina jogando em cima do pau. Sobe Verminoso. A bola vai saindo. Bola para o goleirão Iguana. Bola ali para o goleirão Iguana, que tem pressa. Joga a branca lá no chão. O jogo já tá valendo. Vem Iguana, bateu! Aqui, galera, só no vôlei quando a bola tá na mão do goleiro, ele dá um balão, não vale gol, não. Quando joga no chão, tá valendo, o goleiro Giovanni veio, corta a luz errado. Cabeça de rolo. Sobe, Henrique, Gonzalez. A bola corre muito demais, saindo. Ei, escanteio. Gonzalez joga no segundo pau, procurando ali, afora a cabeça de rolo, bateu, o goteiro da fusão errada. Tudo isso que você vê tá valendo. Macarrão! Ah, lá fora, exato!